He's gonna do it! You gotta see this! Oh, he's gonna do it! Acordem, acordem! Chegou a hora de seguir os caminhos e encontrar tesouros e cantar sobre histórias inimagináveis. Enfrentando nossos inimigos lado a lado. Até mandarmos nossos medos de volta para sua origem. Acordem, acordem! Chegou a hora. Jogue no console mais avançado do mundo. Jogue no console mais avançado do mundo. They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart. Through this darkness you will find him. In your sword still beats. A heart.
Ah, do meu Brasil, querido, como é que vocês estão? Tudo certo com vocês? A gente está aqui ao vivo para streaming para todo o Brasilzão do Mixer Brasil. Galerinha que está chegando aí, valeu por estar compartilhando aí nas redes sociais. Eu sou o Rick Oliveira e estou aqui hoje para vocês para apresentar as notícias da semana, galera. Hoje, essa semana, tem muita notícia legal aí para a galera que é fã de várias sagas aí. Então fiquem aí atentos, que a gente vai passar aí muitas notícias quentíssimas para vocês. Beleza, galera? Tô aqui com o chat aqui no celular. Qualquer coisa que vocês quiserem falar aí, eu vou estar comentando. Então vamos embora para as notícias aí, galera. Beleza? A primeira notícia, galera, é que o Overwatch vai sair um novo personagem, tá? Galerinha que é fã do Overwatch aí, vai sair um novo personagem. Ele se chama Batiste e já tem vídeo no YouTube dele. Então, galerinha que quiser dar uma buscada no YouTube aí, a produção vai colocar aqui agora esse vídeo desse novo personagem. No trailer, galera, a gente vê aí, tá vendo o trailer aqui, ó, tá passando o trailer. No trailer a gente vê ele mostrando o seu país de origem, tá? E vê que ele tá sendo devastado pela guerra. Então, ele está usando a armadura de Talon, tá? A mesma organização terrorista que também está conectada a outros heróis, como o Reaper e o Doomfist. Aí a gente pode estar tá acompanhando aí, ó. Galera, esse é o trailer que está já disponível aí no YouTube. Então, a galera que quiser dar uma olhada aí, é só buscar aí esse novo personagem, tá? Tá bem legal. A galera que quer jogar Overwatch aqui com a gente também, comenta aí, galera. Comenta aí no chat que a gente que só comentando e a produção dá essa empurrãozinho pra gente jogar junto. Ao que parece, o Batista será a mistura de DPS e healer, tá? Vai ter meio que duas características aí junto, tá? Porque aí no vídeo ele comenta aí que vai usar balas e curativos. Então, tem essa como se fosse um breve característica dele, que é essas duas aí. Aí a gente está passando aí, ó, tá passando no background aí. Então vocês podem dar uma olhada aí. Esse é o novo personagem da Overwatch. Galera que curte esse game aí, esse game tá irado. Game que tu tem que tá. Galera que não conhece esse game, é batalha, mas é uma batalha que cada personagem tem o seu role, né? Tem que decidir se tu quer ser um ataque, uma defesa, se tu quer ser healer. Então é bem legal, apesar de ser um game também de batalha, né? Aquela batalha tipo batalha campal. Esse game também é muito de estratégia por causa disso. Tá bem legal as imagens aí, ó. Esse é um novo personagem que está chegando. Essa é a primeira notícia, galera. Notícia também que o Crazy Taxi, ele tá fazendo aniversário de 20 anos, galera. 20 anos ele fez agora, dia 25 de fevereiro. Está fazendo 20 anos, ele que foi lançado em 99 para o Dreamcast. Esse game aí, Crazy Taxi. É bem legal, cara. Esse game aí, para quem curte, ele já saiu já para remasterizado aí para as novas consolas. Então dá uma buscada aí, a galera que não conhece. Bem legal esse game. 20 aninhos. Galera, o Anakin Skywalker também vai chegar pro Star Wars, o Battlefront 2, galera. Então aí a gente tem imagens aí, ó, que o nosso futuro vilão, né, o Anakin Skywalker, que depois veio se tornar o maior vilão aí da saga, né, do Darth Vader. Então ele vai chegar aí, uma DLC grátis pro game aí, ó. A gente tá vendo imagens aí de fundo. De acordo com os estudos, o personagem tem a capacidade de desencadear ataques rápidos e devastadores, superando as habilidades de qualquer outro Jedi. Tá bem legal aqui, eles têm. A produção me colocou aqui que eles já sabem até a quantidade de pontos de vida aqui, ó. Ele vai ter 850 pontos de vida e uma regeneração na base de 350. Ele causará 140 pontos de dano por ataque. E a sua primeira habilidade é o Passionate Strike.
Esse já tá bem. Já sabemos aí bastante as características de como vai ser esse personagem. Pra galera que curte Star Wars, pô, é um prato cheio, né? Lembrando que já saíram DLCs passadas aí, com outros personagens, então tá ficando bem legal esse game aí, porque tá lançando toda hora essas DLC com novos personagens. E por fim, né, saiu esse personagem aí que é o Anakin Skywalker aí. A galera tava esperando esse personagem, tava se perguntando por que não tinha saído ainda, né? Então, já saiu. A galera que tá entrando aqui, ó, no chat, tamo junto aí, galera, hein? Não se esqueça de tá entrando no nosso... Além de tá aí com nossos views, segue a gente aí, pô. Agora a gente já tá fazendo parte aí da comunidade da Mixer. Então já tá verificado e tudo aí. Pode ver que a gente é totalmente oficial. Então, fique ligado na programação aí que tá com tudo, galera. Beleza, galera? Essa é a notícia do Anakin Skywalker no Battlefront 2, galera. É isso aí. Galera, outro que tá de aniversário, que tava de aniversário essa semana, e é a Chun-Li, galera. Vai fazer aniversário agora, dia 1º de março. Ela é de 68, pô, não é mais uma garotinha, né? Ela já é agora uma senhora aí de 51 anos. Então, pô, parabéns aí pra Chun-Li aí, um dos meus personagens favoritos do Street Fighter. Tá de aniversário, dia 1º de março. Galera, outra notícia aí pra quem é fã de Nintendo, galera. Pra galera que é fã de Nintendo, galera. Vai sair o Resident Evil 0, Resident Evil 1 e Resident Evil 4, cara, pra Nintendo Switch. Então tá aí, ó, a notícia. Quem é fã da Nintendo sabe que também a Nintendo tem aí, não é de hoje, essa parceria com a Capcom. Na época aí do GameCube, lançou o Resident Evil 0 aí e o 1, então... exclusivamente pra, na época para GameCube, então a Capcom aí tem essa parceria bem legal aí com Resident Evil. Então vai chegar aí, galera, o Resident 0, o Resident Evil 1 e o 4 tá chegando na Nintendo Switch. A galera que curte aí essa consola portátil, né, galera? Uma consola, pô, das mais poderosas que tem aí portátil. Então vai estar chegando aí, ó. A gente vê cenas do Resident Evil 7, a gente tá vendo aqui. Esse game também saiu, apesar do Nintendo Switch não ter aquela porradeira de hardware, pô, saiu até o Resident Evil 7, então pra ver que os caras que realmente... então a gente vê aí que eles estão sempre... tentando, mesmo quando é um game muito pesado, eles conseguem. Então, pô, Nintendo tá de parabéns nesse sentido aí. Galera que tá entrando aqui, ó, o BR Nego Gameplay. Valeu demais aí, ó. Trapsters, Marcos Rubio, o Almassi. Valeu demais aí por fazer parte da comunidade, galera. Galera, sempre lembrando de compartilhar as nossas transmissões aí nas redes sociais aí. Comparte aí, hospeda nosso canal para estar sempre crescendo aí. A gente está crescendo muito aí nas últimas semanas, desde que a gente entrou no carrossel da Mixer. Então, vale a pena estar curtindo aí, compartilhando, porque logo, logo a gente vai estar aí dando muitos prêmios para vocês também. Então, vamos fazer nosso canal bombar aí, que só tem para crescer cada vez mais. A gente vai começar a jogar os mais seguidos agora na quinta-feira, os jogos aí que estão trending aí, estão lá em cima, que é o Apex aí também, o Fortnite. E a galera que quiser jogar aí comigo, galera, sempre nas quintas-feiras a gente está jogando games com a comunidade. Então adiciona a gente aí, Mixer Brasil, tá? O game tag aí da Xbox. E lembrando que eu tô bom nesse Apex, hein? Galera que jogar comigo vai tá aí, porque no dia do lançamento a gente jogou o Apex aqui na Mixer Brasil. Vocês podem olhar nos streams anteriores aí. E eu até ganhei aí, hein? Na minha primeira hora de gameplay, ganhei, fui campeão. Então fiquem ligados aí e vamos jogar Apex aí. Vocês estão todos convidados aí, a galera que tá entrando aqui, ó. Murilo Black, o Roberto. Então, galera, se vocês curtem os jogos aí, escrevam aqui no chat.
Cara, eu tô com o chat no celular aqui, ó, só espiando. Escrevam no chat aqui que a produção tá ali de olho, então... É, tudo que vocês colocarem aqui, sugestão de games pra gente estar jogando, a gente tem uma programação bem legal. Então, vocês fiquem aí, tem sempre quando a gente tá offline, tem todo o calendário aí, semanal, do que a gente vai estar jogando. Fiquem espertos aí e compartam aí nas suas redes sociais. Beleza, galera? A galera... Pô, galera! Comunidade masculina aí, ó, do Mixer Brasil. Na sexta-feira, fiquem espertos que a Dani vai estar aqui jogando o Just Dance, galera. Então, meu, prepare-se para dar risada com ela, porque vai estar bem legal. Então, a produção está me soprando aqui para ficarem espertos, porque na sexta-feira a Dani vai estar jogando esse game aí, dançando e rebolando aqui. Beleza, galera? O Murilo aí tá falando Four Knives. beleza, galera. Galera, seguinte. Então, lembrando aqui, ó. Resident Evil 0, 1 e 4 tá chegando pro Nintendo Switch. Tá? Beleza, galera? Essa é a última notícia aqui, ó. Ó, os títulos de Resident Evil vão se unir às versões já existem, né? Que é o Resident Revelations 1 e 2. Que foram lançados no ano passado, tá? E a versão que tá na nuvem do Resident Evil 7. Lembrando que esse game aí se joga mais por episódios, né? Que eles tiveram que dar... não existe, no caso, o jogo físico para jogar no Switch, mas pode descargar ele na nuvem aí, porque conforme vai jogando, ele vai dando loading no game para poder jogar, porque esse game, vocês lembram, ele é bem pesado, né? Então, para jogar no Switch... Então tá, galera. Tanto o Resident Evil 0, galera, como o Resident Evil 4 tiveram o debut no GameCube. Então essa parceria aí já não é de agora. Então alguma vez já, né? Agora todos os games saem quase para todas as plataformas aí, esses games, essas sagas aí mais antigas, né? Mas no seu momento ali no passado, o GameCube tinha só essa exclusiva, né, o 0 e 4. E todo mundo sabe, né, velho, que eu sou muito fã da saga Resident Evil. Eu jogo desde a época do Resident Evil no PlayStation 1. E agora, quando saiu o Resident Evil Remake, fiquei assim, meu... Não queria, na real, eu joguei aqui, galera que pode ver os streamings anteriores aí, a gente fez uma semana só de Resident Evil, E jogamos na sexta-feira, que é o dia de lançamentos, né? Jogou o Resident Evil Remake, o 2 aqui. Eu não queria comprar o game, porque eu tava meio apertado de grana, sendo sincero. Mas eu joguei aqui e não consegui não comprar. No mesmo dia que eu saí daqui do canal, já saí, já tive que comprar o game, porque tava muito legal mesmo. Quem tiver a chance de jogar esse game e curte um game assim de terror, tá muito legal. Resident Evil Remake 2. Dica do Rick aí, galera. Galera entrando aqui, ó, o Spartan Games. Pô! Eu tô lendo aqui, ó, o Spartan Games. Pô, agora a Mixer Brasil tá com tudo, galera. Tá no carrossel inicial aí, então sempre que a gente entra online aqui fica disponível pra vocês, então fala com a galera aí, com seus amigos aí pra tá curtindo a gente aí, tanto assistiu a programação, né, tem uma programação bem legal, como eu já tava falando, pra tá com a gente aí nos programas desde segunda a sexta-feira, todo dia tem streaming pra vocês. De diferentes coisas, né? Desde indie games, que eu vou jogar daqui um pouco com vocês. Ó, o que o Roberto tá falando aqui, ó, também. Será que vai ter God of War 4 no Xbox? Pô, God of War é pra PlayStation, né, galera? Não sei se um dia pode ser. Quem sabe um dia, né? Mas são jogos exclusivos já, né? Só esses jogos mais antigos, assim, que já agora já não tem mais tanta exclusividade, né? Mas...
Galera entrando aí, ó. O Dawsons, o Victor, C4. Boa noite, boa noite. Tamo junto, galera. Hoje é o dia de notícias da semana. Geralmente quem tá aqui é a Dani, sempre na notícia da semana. Mas hoje eu tô aqui no lugar dela. A gente fez uns switches aí. Então, galera que tá falando aqui de jogar Mortal Kombat. Daqui um pouquinho eu vou jogar esse game, galera. Anota aí. Acabando as notícias da semana, vamos começar um Mortal Kombat aí pra vocês. Beleza? Ó o Roberto aí, ó. Show de bola, show de bola. Compartam em redes sociais aí com os amigos aí, que logo a gente vai estar... Já falei pra produção aqui, quando a gente chegar a 1000 seguidores, vai começar já os prêmios aqui, hein? A gente vai começar a dar códigos aqui, então quanto mais gente tiver, mais rápido aí vai sair esses prêmios. Beleza, galera? Aqui, ó, uma notícia aí, ó, de Resident Evil, que já superou os 90 milhões de unidades vendidas, galera. Então, pô, é de responsa. Essa saga aí tá grande, já cresceu bastante. Claro que tem outros games, de repente, que atingem essa quantidade aí. De repente, um game, GTA, por exemplo, que é, pô, sucesso muito grande. Mas Resident aí é uma das minhas sagas favoritas, então aplausos aí, chegou a 90 milhões de jogos vendidos, galera. Beleza, galera? Vamos para a notícia que segue, então. A notícia que segue é que o Shaggy, cara, que é um personagem que agora tá em trend lá em cima, né? Ele chegou pro Jump Force, galera. Esse personagem aí, e ele tá, meu, tá muito engraçado, porque a galera tira ele pra Chuck Norris, né? É o descobridor do universo, é o cara que criou o universo, então a galera tá, não perdeu tempo aí, que tava até no Mortal Kombat, eles queriam colocar ele, e a galera fez um mod aí, não se sabe aonde, porque o game nem tá nem pra PC ainda, né, o Jump Force. Mas os caras já fizeram um mod aí com o Shaggy aí. Pô, legal demais, né? Pô, pra quem não lembra, é o personagem do Scooby-Doo, né? Então, pô, tá muito legal. Muito legal mesmo. Quando eu era mais guri aí, cara, quando eu era mais novo, me chamavam de Shaggy. Que era mais magrelo assim, cabelo comprido que nem ele. Ai, ai. A galera aí, ó, o Roberto aqui tá participando bastante. Pô, tá muito legal. Pra quem não sabe, a gente jogou o Jump Force na semana passada, galera. Na sexta-feira a gente jogou aqui o Jump Force. No dia do lançamento, no caso, né? Ele foi lançado, mas a gente jogou na sexta-feira. E foi bem legal, tem bastante personagem, galera, de um monte anime japonês aí, da Shonen, né? Na Shonen Jump, que é a que distribui todos esses mangás aí e anime, né? Então, tem muito personagem, galera que curte anime, vale muito a pena esse game, porque tem bastante personagem mesmo. Eu sou fã, por exemplo, de Cavaleiros Zodíacos, de muitos anos, então... Só tem dois personagens, que é o Seiya e o Shiryu, mas eu sou muito fã, então eu tô bem afim de comprar esse game, tô esperando ele dar uma baixadinha de preço primeiro, mas a gente jogou aqui e tá bem legal, cara, tem uma história bem legal, apesar de ser um game de luta, né, tem também essa história por trás aí, então tá bem interessante, tem muitos personagens, tem mais de 40 personagens, então... É um game bem legal aí, todos os poderes aí de cada personagem, a maioria tá aí. Beleza, galera? Aí, ó, a gente tá vendo o Salsicha, que é o Shaggy, né? Tá com as luvas do Vegeta, né? Ele entrou, mas os caras fez um mod em cima do personagem do Vegeta, né? Então, aí vocês podem ver. A galera que tá entrando aí, Luiz aí, ó, o Luiz Formaggio, legal demais, o Roberto entrou aí, ó,
Pô, salve, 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 claro. Tamo aqui, tamo junto. Valeu demais por ter entrado aí. Se puder fazer host aí do nosso canal também, ajuda a gente aí a crescer cada vez mais, galera. Pô, tá muito legal, cara. A comunidade aqui tá crescendo bastante. Pra quem não sabe, a gente tá aí desde o ano passado, tá fazendo programação pra vocês. E agora que a gente conseguiu entrar no carrossel, tá bombando muito. Então, só tende a crescer aí. E fiquem junto aí, a galera que tá entrando agora antes. E tá muito legal, cara. Tá muito legal. Galera entrando aqui. A produção tá lá, tá aqui no meu ouvido. Tá dando um eco. Mas aí, ó, o Tom Zast aqui. Pô, valeu demais de novo aí. Então, o Tom aí, a gente lembra aí, essa semana já tava com a gente aí. Valeu demais, valeu demais. Valeu aí, valeu Roberto. Valeu demais aí a parceria e tá aí assistindo a gente. Pô, os jogos que vocês quiserem jogar, galera, esse canal aqui é pra vocês, tá? A gente tá fazendo aqui pra vocês esse canal, é o Mr. Brasil chegando, chegando com tudo no Brasil, porque, pô, já merecia um canal especial, né? A Mixer pro Brasil, como tem de outros países, né? Tem na Latinoamérica aí. Então, daí com tudo aí. A gente tá desde setembro, quem quiser assistir nossos programas antigos aí, nos streams anteriores. A gente tá no YouTube também. Só buscar lá Mixer Latam e tem tudo aí gravado, os programas. Então, a gente já tem aí uma historinha aí, né? Agora que a gente tá aí no carrossel e tá entrando pra mais pessoas, né? Mais pessoas chegando. Mas a gente já tem uma historinha aí desde o ano passado, então entrem aí. E se quem quiser me seguir também, galera, eu sou o Rick Oliveira, tá? É H-I-K-E Oliveira. Então me busque aí, GameTag, Instagram. Eu tô aí tá aparecendo aí agora, ó, Rick Oliveira. Pô, show, hein, produção? A produção tá atenta aí, hein? Legal demais, legal demais. Galera entrando aí, ó, o Zero Leonardo, salve, salve. Bom demais aí, galera, comunidade cada vez crescendo mais. Show de bola. Pra quem tá entrando agora aí, galera, já dei notícias aqui, ó, dá uma recapitulada. Porque o programa aqui é rapidinho, velho. Quando dá notícia, quando vê, já acabou. Ó, Overwatch, tá, galera? Foi a primeira notícia. O Overwatch vai chegar um novo personagem, Batiste, tá? Essa foi a primeira notícia. Vai chegar um novo personagem com novas... com as características de DPS e Healer. Então, pra quem curte esse game aí, tá chegando um novo personagem. Pode buscar no YouTube aí, tem novos vídeos dele, galera. A segunda notícia foi que o Anakin Skywalker tá chegando pra Battlefront 2. Pra Star Wars Battlefront 2. Então, show de bola, porque tá cada vez colocando mais personagem nesse game. Então, esse game tá ficando bem legal. Pra quem não sabe, há pouco tempo entraram outros personagens, então a galera aí da EA Games tá cada vez disponibilizando mais personagens para jogar esse game aí, tá bem legal. Essa aí foi a segunda notícia, galera, e a terceira notícia que eu dei até agora foi que Resident Evil 0, o 1 e o 4 tá chegando para Nintendo Switch, tá? Então quem é que a galera que tem Nintendo Switch aí, pode esperar que logo tá chegando esses games aí da saga Resident Evil. Aí, ó, a galera aqui, ó, o Tom Zast tá falando aqui, galera, o Roberto tá falando pra jogar Minecraft, pô, vamos jogar, anota aí que a produção vai anotando ali e vai colocando, quem tiver mais voto, logo a gente tá jogando aí, então vamos colocando os games aí, hoje pra quem não sabe também teve Nintendo Direct, tá galera, hoje de manhã, às 11 da manhã teve essa Nintendo aí. Faz um ou dois dias atrás a Nintendo já tinha falado que ia ter esse Direct, então hoje... Já sabe que a Nintendo avisa de uma hora pra outra, né? Então vai ter... A notícia é que vai ser lançada a oitava geração do Pokémon, tá? Pra Nintendo Switch. Então, galera que curte Pokémon aí... A galera deve estar emocionada aí, como é que é? Vocês gostam de Pokémon? Fala aí, velho, curte aí no chat aí, fala aí no chat. O negócio é fazer bombar aqui também, a gente tem uma interação. Mas é isso aí, galera, se vocês curtem Pokémon, esperem que logo tá chegando a oitava geração de Pokémon. Isso foi o que deu agora de manhã, às 11 da manhã, a Nintendo
divulgou isso aí no seu Nintendo Direct. O Tom Zest aqui falou, ó, muito louco. Pô, galera que curte, a saga Pokémon aí é demais, né, velho? Eu gosto muito também, já assisti muito Pokémon aí. Já joguei até aquele que vai no do celular aí, Pokémon Go, pegando os Pokémon na rua aí. A galera sem entender nada. É meio perigoso no Brasil fazer isso aí. Mas dá pra fazer. Ó, Sky Full Moon aqui, ó, entrando. Salve, salve. Salve, salve. Pô, valeu demais, galera. Ó, o Dart Names aí também, mandando coração. Coração da Mixer. Pô, a gente ama demais, né? A Mixer é muito top, né? Pô, não, eu sou suspeito pra falar, mas... Demais, demais. Curto muito. Ó, galera. Aí, ó, a gente tá vendo aí o Pokémon, galera. As imagens aí, as produções soltou aí as imagens. Essas são as... A gente vê aí o fundo aí que vai ser em Londres, galera. Essa nova geração do Pokémon aí, ó. Tá muito legal, cara. Pô, pra quem começou jogando no Game Boy, cara, isso aí agora é demais, né, velho? Olha que top as imagens. Tá muito legal mesmo. E galera, falando de Londres aí, vamos pra próxima notícia, que é a próxima notícia também eu curto demais, hein? Que é o Watch Dogs, galera. Esse game, Watch Dogs, cara, eu já joguei o 1, já joguei o 2 e acabei com eles. É um game muito top, galera. Pra quem curte games estilo GTA, assim, com mundo aberto e tu é um hacker, cara. Pra quem não conhece o game, é um hacker. Olha as imagens, velho. Tá muito top esse game. Tá? Ele, como eu tinha falado, lembrando de Londres, a notícia que vazou é que o Watch Dogs vai ser em Londres, galera. E todo mundo sabe que a Ubisoft tá... excelente em recriar cidades. Já foi assim com Watch Dogs 1, já foi assim com Watch Dogs 2, que foram em Chicago e São Francisco. Então, galera, curtam essas imagens aí que a produção tá colocando aí. Tá muito top, olha aí, ó. Tá aqui atrás de mim e tá grande também. As imagens estão aí, galera, pra vocês darem uma olhada. O Roberto tá falando aqui que eu sou o melhor streamer do mundo. Que isso, cara? Eu tô recém começando aqui, tem muito que aprender ainda, mas valeu demais pelos elogios aí. A gente se esforça, um dia a gente chega lá, valeu demais. Ó, o Tom aqui falou que nasceu em 2004 e já viu todas as temporadas do Pokémon. Pô, é muito show, cara, na real é muito show. Eu, depois de Cavaleiros Zodíacos, eu acho que Pokémon é a minha saga favorita, meu anime favorito. Galera entrando aí, ó, o Fábio Silva Fonk, valeu demais, valeu por fazer parte da nossa comunidade aí, cara. A comunidade só cresce, a gente tá atingindo aí muita gente e a gente tá muito feliz, a galera da produção aqui tá muito, muito feliz mesmo, porque, pô, é a nossa vontade chegar, quanto mais gente melhor e fazer uma streamer cada vez melhor pra vocês também, botar bastante conteúdo aí pra vocês, galera que é fã de games. Então, pô, valeu demais por estar entrando aí. O Tom falando que eu sou muito sortudo pra jogar. Pô, cara, eu tenho vontade de ficar aqui o dia inteiro, essa é a verdade. Pra ficar jogando aqui nos consoles aqui da galera, porque a produção aqui tá armada, velho. Tem tudo aqui. Tem Super Nintendo, tem PlayStation, tem, porque a gente é uma plataforma que curte todo mundo, né? Todo mundo sabe que a Xbox é a maior plataforma da Mixer, é a maior pessoa. Mas, pô, a gente tem espaço para PlayStation, a gente dá notícias de PlayStation aqui também, não tem problema nenhum. A gente dá notícia de outras consoles, tava falando da Nintendo agora há pouco também. Então, a gente tem espaço para todo mundo. E a produção tem muita... tem todas as consoles aqui. Eu, se pudesse, ficar o dia inteiro aqui, viu? Mas depois aí minha namorada me mata também, né? Então tem que dar atenção pra todo mundo. E pô, a gente tá vendo aí as imagens ainda do
do Watch Dogs. Esse game, certeza, eu vou jogar, porque eu sou fã da série aí. Aí a gente tá vendo, ó, as imagens. Pô, agora que eu tô vendo essas imagens do Watch Dogs 2, na real, né? Não é do 3 ainda. Mas imagina como vai ser o 3, cara. Se o 2 já tava assim. Então, pô, é muito, muito legal esse game aí. Mundo aberto. Show de bola. Com os drones. Eu usava muito drone. Só no stealth ali. Só camuflado. E usando drone pra fazer as missões. Galera entrando aí, ó. O Roberto falou que não jogou ainda, ó. Pô, o Spartan Games tá perguntando aqui qual Nintendo que a gente tem. Cara, a gente tem o Super Nintendo aqui, a produção tem um Super Nintendo Classic, que vem com vários games aqui, e de vez em quando a gente joga no Retro Show. Semana passada a gente jogou Street Fighter 2 aqui. Então, a gente tá sempre jogando aí nos Retro Games, que é na quarta-feira. No caso, hoje a gente vai jogar, hoje é dia de Retro, e acabando aqui o Notícia da Semana, a gente vai jogar um game Retro. Já falei que eu vou jogar Mortal Kombat, galera. Então fica aí, quando acabar esse programinha aí da Notícias da Semana, a gente vai jogar Mortal Kombat. O Swift a gente tem também, a gente tem o Swift e tem o Spartan tá perguntando aqui. A gente tem o Switch e tem o Super Nintendo. Esses são os que a gente tem aqui. A gente tem o Xbox, a gente tem PlayStation 4... que mais que a gente tem? Que outras consolas temos aqui, produção? Eu já joguei o Super Nintendo, já joguei o Switch, já joguei o PlayStation, a gente tem o Xbox clássico, que é o primeirão, aquele que parece um videocassete, tem o One, tem o PlayStation 4, PlayStation 3, a produção tá me daqui falando no ponto, ó. A gente tem todos os videogames aí, a gente tem aqui. Então a gente tá sempre jogando. Ó, o Roberto tá falando aqui que jogou o Watch Dogs 1. E a galera, ó, o Leonardo tá dando a dica aí, ó. O Watch Dogs 2 tá R$40 aí, ó, na Gold. Galera que quiser acessar aí a Gold, pô, a Gold tá sempre cheia de promoção, né? Essa semana passada eu comprei o Far Cry, galera. Far Cry tava R$50. Pô, de R$200 pra 50, tá valendo, né? R$50 é um lanche aí, sai com a... economiza de sair com a namorada aí um dia e já dava pra comprar o game. É aquela coisa, né? A gente tem que ir jogando ali, né? Pô, o Tom Zassi tá falando aí, ó, que queria um Nintendo Switch. Pô, eu também queria, cara. Na real aqui, eu tô falando, mas quem tem a produção aqui, né? Querer, eu também queria. Ó. Aí, ó, galera que curte Nintendo Switch, a produção tá perguntando aí que jogo vocês querem que a gente jogue aqui na Mixer Brasil. Pra gente jogar também, né, esses games aí. Tem muito game também que é exclusivo, então vale a pena esses games, jogar esses games que são exclusivos pra cada consola, né? Tá jogando. Tá muito show. Galera entrando aqui em peso. Ó, o Watch Dogs... Ó, o Spartan Games tá falando que tá... Que tá R$29, que 50 é o Game Pass. Sim, porque ele tá no Game Pass também, né? Então, ó, o Roberto tá falando pra colocar o Mortal Kombat 11. Claro, assim que ele sair, a gente vai estar jogando aí. Lembrando que ele tá na... O 10 tá na Game Pass também. Pô, Game Pass todo mundo tem que ter, né? Porque vale muito a pena. Compra de um game, tu tem mais de quase 200 games. Então vale a pena demais aí, quem não tem a Game Pass tá perdendo tempo, galera. Tem passado vários jogos legais aí. E o Gold Edition, tá, o Spartan Games tá falando que tá 55. Ó, o Johnny tá entrando aí, salve, salve, valeu demais. Tamo junto, obrigado aí por estar fazendo parte da nossa comunidade, galera. Galera, o que mais temos aqui de notícia? Galera... Aí, galera, ó, o que tem mais notícia quentinha aqui, ó, que saiu, tava quase entrando já aqui no pra gravar, a produção me passou, que é os games with gold desse mês, galera. Aí, ó, a produção já colocou aí em grandão pra vocês, ó,
Tem o Adventure Time, tá? Tem o Plants vs Zombies 2 também para vocês. O Garden Warfare 2, tá? Tá o Star Wars aí, o Republic Commando. E por último tá o Metal Gear Rising. Caramba, essa também é uma série que eu curto muito, cara. Eu vou baixar esse game, véio, jogar de novo, porque eu já joguei. Eu já joguei quase todos os Metal Gears. Acho que eu só não joguei esse último, que é de zumbi. Mas esse eu vou baixar pra jogar de novo, cara. É um baita jogo. Então, galera que tem o Xbox Live Gold aí, esses são os games pra esse mês, galera. Tá? Qual que é o que vocês curtem mais aí, galera? Vocês conhecem esses games aí? O Plants vs Zombies também tá bem legal. Eu tenho a EA. É como se fosse um Game Pass, mais da EA Sports, e tem esse game, eu já joguei também. Tá bem legal de jogar com a família, jogar com a namorada, com os amigos, aquela galera que não tem, assim, de repente, muito toque para jogar jogos mais complicados. Esse Plants vs Zombies tá bem legal, um jogo bem legal mesmo para jogar, assim, tipo, com a família, com a galera, e tá bem divertido. Então, esse game também tá legal de baixar, pô, grátis. Tá top, né? Só liberar aquele espacinho ali, deletar aquele jogo mais antigo e não joga mais e baixar, galera. Esse aí, Games with Gold, de março, são esses games. Galera aí, ó, entrando, ó, o Leozinho dando oi. Valeu demais, cara. Boa noite aí, ó, pra Ai, agora me complicou. Fast 10. Pô, tá complicado falar esse teu nome aí, cara. O Leozinho aí, ó. Boa noite. O Roberto tá falando que tem o Game Pass aí. O Cyberpunk Killer. Boa noite, valeu, valeu demais por estar acompanhando. Pô, falando em Punk Killer, viu o game que vai sair aí? São os punks mais futuristas. Esse game vai estar animal também. Vai sair esse ano. Cyberpunk, algo assim chama o game, né? Vai sair esse game aí. Abração aí, abração. Abração pra todo mundo que tá entrando. Que jogo vocês estão jogando agora? Falem comigo aí. Galera que tá acompanhando o chat aí. Qual o jogo que vocês estão jogando? Qual o último game que vocês estão jogando aí? Fala aí pra gente falar dos games que vocês estão jogando. Eu tô jogando o State of Decay 2. Meu, tô viciado nesse game. É um game que eu não dava nada por ele. Quando eu baixei e comecei a jogar, eu falei, nossa, que jogo confuso, cara. Tem muita informação no início ali, não sabe o que vai fazer. Mas é show, cara, porque dá uma sensação de perda, cara. Aí, ó, tá dando aí, ó. Pô, a produção tá rápida, hein? Meu do céu, tá show, hein, produção? A produção tá rápida. Tô jogando esse game aí, cara. Esse game tá na Game Pass também, tá? Pra quem quiser baixar. Cara, tem muito estilo como se fosse The Walking Dead, esse game. Eu sou fã de The Walking Dead, da série. Então, esse game é muito parecido. Eu já me descabelei várias vezes, porque esse game não tem pausa, cara. Não tem como pausar ele. Começa a jogar e ele vai salvando. Não, cada coisinha que vai avançando vai salvando. Então, morreu o personagem, já era. Acabou. É tipo como se fosse The Walking Dead. Quando a gente começa a pegar no personagem, já era. Ele morre. Bom, se for bom, ele não vai morrer, né? Então a hora nunca sabe quando chega. É uma horda de zumbi ali, não tá muito preparado. É um game bem legal, galera. E vai adquirindo, vai armando uma comunidade, vai crescendo essa comunidade. Logo tem que invadir outro lugar, outra casa, porque a comunidade está maior. É mais ou menos para quem curte The Walking Dead, é mais ou menos o mesmo esquema, tá? Começa só com dois personagens, tá? A gente tá vendo aí, tá jogando com dois personagens, ó, tá? Geralmente as missões são feitas com dois personagens, mas conforme tu vai avançando no game, tu vai conhecendo outros personagens, eles vão entrando na comunidade. Cada personagem tem também suas características e seus dotes, seus dons. Então um personagem tem mais um é melhor em mecânica, outro é melhor em eletricidade, outro é melhor em luta e assim vai. Então tem as missões aí que tem que ir avançando. É um game bem legal, galera. Esse game aí eu tô bem viciado.
nele. Tô tentando jogar quando eu tenho tempo livre. E a galera aí, ó. Pô, todo mundo pergunta isso, esse Wavell Sierra tá falando aqui. Onde que ele consegue o cabeção aqui, ó. Pô, esse cabeção aqui é difícil, galera. É difícil, porque esse aqui saiu especial, tá? No Halo 3, tá? E, pô, aí eu vou ver se eu consigo tirar aqui, ó. É irado, hein, galera? Todo mundo pede pra mostrar, porque realmente é muito bonito. Isso aqui, galera, já não tem à venda. Isso aqui tem que conseguir com um colecionador, tá? Mercado Livre aí, alguma coisa assim. A nossa produção aqui, que tem muita gente viciada também em Halo, então, com certeza a produção aqui, alguém deve ter comprado na época e tinha na sua casa. E aqui tem o controle também, ó, do Halo. Então isso aqui é item de colecionador, galera. Certeza isso aqui é de alguém da produção aí, que já tinha nessa casa e trouxe aqui pra enfeitar nosso estúdio. Ó, a galera tá falando aí, ó. O Cyberpunk Killer tá falando que tem o capacete e tem a estatueta de 50 centímetros. Pô, o Cyberpunk é fãzaço então, hein? Galera, comenta aí se curte o Halo. Comenta aí no chat. Ó, o Wavell Sierra tá falando que é fã aqui. Pô, o Halo é um baita jogo, né, cara? Ele que começou aí os games mais online entre consolas. Galera, daqui a pouco a gente vai acabar nosso programa aqui. Fica com a gente que vai ter mais gameplay pra galera aí, tá? Hoje é dia de Indie Room, tá, galera? Eu tava falando que era Retro Show, não. Mas Retro Show é na segunda, desculpa aí. Retro Show é na segunda, hoje é dia de Indie Room, é dia de games de franquias não tão conhecidas, né? Independentes, né? De marcas independentes, mas tem bastante jogos bem legais aí. Então a gente jogou outro dia Celeste, que foi bem premiado e é um game que também é indie, né? Então hoje a gente vai estar jogando aí. Fiquem ligados que logo a gente vai estar jogando. Ô, galera entrando aí, ó. Léo e Celo. O Cyber também tá falando aqui que ama Halo e Gears of War. E ele tem a moto do Gears of War. Pô, o Cyber Killer deve ter uma casa bem bonita aí, hein, cara. Pô, tem inveja de ti, cara. Esses itens aí são fera demais. Show de bola, show de bola. A galera aí, ó, comentando. Galera aí, o Evil Serra aí. Já começou a seguir nós. O Epic Bunny também. Então, valeu demais, cara. Valeu demais aí. A galera seguindo demais nosso canal e cada vez aumentando mais. Lembrando que a gente tá quase 700 seguidores aí. Pô, faz uma semana atrás, eu acho uma semana e meia atrás, a gente tava com 200, galera. Então, poxa, show de bola, hein? Se continuar nesse ritmo aí, logo a gente tá nos 1000 aí. E eu já falei pra produção, dei uma intimação pra eles. Se chegar nos 1000 aqui, vai começar o sorteio. Porque eu sei que existe mixer de outros países, canais oficiais também, que rola vários sorteios aí. Rola sorteio de Game Pass, de Xbox Live, Gold. Rola vários lançamentos também, código pra baixar, games que estão sendo lançados. Então, pô, dá pra economizar uma graninha aí, ganha um código aí de algum game. Lançamento. Os games aí estão R$250 no lançamento, então dá pra economizar essa graninha aí. Galera aí, ó, o Rodrigo 23 entrando também. Pô, galera tá bombando no chat aqui, ó. Galera que tá perguntando que horas são as lives, galera. Todo dia, galera. Todo dia a gente tá com live, tá? A partir das 8 da noite, tá? Todos os dias, galera. De segunda a sexta tem programação pra vocês na hora de Brasília. Não sei se tem alguma galera do Acre aqui, né? Pode ser que tenha. Então, pô, a partir das 8 da noite, horário de Brasília, a gente tá online aqui. De segunda a sexta-feira, galera. Então, a minha outra parceira aqui é a Dani. Tá, pra quem não conhece ela, é minha host aqui, pô, minha host favorita, né? Tá aqui comigo sempre,
Hoje, geralmente, quem dá a notícia da semana é ela. E ela sempre fala, notícias quentíssimas. Sempre tô zoando ela. Então, ela tá sempre aqui dando as notícias. Hoje eu vim no lugar dela, mas geralmente é ela que tá aqui. E na segunda e na sexta-feira eu jogo com ela. Na segunda-feira a gente tá aqui, tem o Retro Show, né, que são jogos antigos. E tem também o Mixer Recomenda, que são recomendações aí de como usar melhor a Mixer, porque às vezes a gente cai de paraquedas na Mixer e não sabe como utilizar ela, como conseguir mais seguidores e tudo. Então quem quiser também dicas nessa parte aí, mais de como abrir um canal, como ter mais seguidores, como fazer suas lives, curte aí o Mixer Recomenda na segunda-feira, às 8 da noite. Então tem programação aí toda semana, cada dia é uma live diferente para vocês. Beleza, galera? Então eu vou me despedindo aqui. Logo, logo vai ter Wind Room. Sigam aí comigo. Logo, logo tem mais lives para vocês, beleza? A gente vai estar jogando um game aqui especial. Valeu, galera! É nós, tamo junto. Fiquem com Deus. E é nós. Valeu, galera. Eu sou o Rick Oliveira e essa é a Mixer Brasil. Tchau, tchau. Thing is, I'm a gentleman. You'd have knocked. You could have come right in. But you had to go and sneak around. Time to bring the fear back. Good evening, New York. Welcome to tonight's entertainment. The changing of the guard. Tonight, the good old days are coming back. PlayStation.